A gente não quer nada que não seja direito do povo. A gente quer que vocês tenham condição de trabalhar, que vocês tenham um lugar digno, que vocês tenham um transporte digno para poder transportar. Porque muitas vezes vocês chegam nessas casas que eu acho que vocês não dormem nem de noite, né? Dos problemas de cada família, porque Caucaia é um município grande, são 324 mil habitantes e são problemas de diversas áreas que vocês têm que estar ali atendendo a contenta a população. Famílias com droga, família, briga de pai e mãe, o filho que está na rua, o filho que não quer estudar, né? Então, quer dizer, é a mãe que deixou o pai, é o pai que deixou o filho e a mãe, é a bebida alcoólica que também está demais aqui dentro do nosso município de Caucaia. Então, são esses problemas que a gente tem e certeza que vocês estão abraçando essa causa. Passaram no concurso? Passaram. Porque merecem estar aqui no município de Caucaia. E Caucaia tem que receber vocês de braços abertos. Porque se não fosse o assistente social, o que seria das famílias do nosso município? Vocês abraçam a educação, vocês abraçam a saúde. E eu tive o cuidado de fazer uma indicação aqui, já que a gente não pode movimentar a questão financeira. Eu fiz uma indicação em 2009, pedindo ao excelentíssimo senhor prefeito, doutor Washington, é um projeto criando o serviço social escolar, certo? Por quê? Porque hoje o coordenador, o diretor e a secretária não estão dando conta dos problemas existentes dentro de uma escola. E a gente tem debatido aqui várias vezes que é professor brigando com aluno, é aluno brigando com professor. E essa intermediação, só quem pode fazer, quem é? É o assistente social. Porque ele estudou para isso. Ele tem capacidade e competência para agir nessas áreas. Então, eu gostaria aqui de me colocar à disposição. Hoje eu estou aqui, a única vereadora mulher, mas tem a vereadora Luciana, ela não pôde vir hoje, mas eu acredito muito nas mulheres, muito mesmo, não desmerecendo os homens, certo? Mas as mulheres, ela tem a sensibilidade, né? A mulher, ela tem mais, é mais sensível. Então, eu acredito que, como a vereadora Luciana não pode estar aqui hoje, certo? Eu me coloco à disposição juntamente com ela também e os colegas vereadores, porque toda e qualquer categoria que chega a esta casa, a gente tem tentado o máximo de resolver os problemas profissionais, tanto na parte financeira como na parte de infraestrutura. Porque não adianta você ganhar 10, 20 mil e ser atendido num pedaço de banco, num birô quebrado, não tem água. Eu já uma vez uma colega minha me disse: Germana, eu levo até a minha água para beber, porque lá não tem nem água para me beber. Quer dizer, nós vamos também sensibilizar o nosso secretário, Carlos Edson, né? Conversar com ele para ver o que é que ele pode fazer, porque ele tem autonomia, né? É um cargo do prefeito, é o cargo de secretário de assistência social. Mas nós vamos mobilizar o Carlos Edson, a Cátia, que é a secretária adjunta da assistência social do município de Caucaia, e todos que fazem aquela secretaria.